A sétima semana do encarcerado está acontecendo em todo o estado do Maranhão. E segundo o diretor da unidade prisional aqui de Pedreiras, o principal objetivo nesta semana do encarcerado é criar um clima de humanização entre os presos. O objetivo da semana do encarcerado é criar um clima de humanização, né? No nosso ambiente, que muitas das vezes é um ambiente um pouco pesado, e essa semana é uma semana em que todos têm a oportunidade de tentar buscar um clima melhor aqui, mais humano, para todos, os que trabalham e os que estão aqui presos. Diretor, dá oportunidade também aí os presos a serem revistos os processos dele nessa semana do encarcerado? Então, na verdade, nessa semana aqui não tem nenhuma atividade de revisão de processo, que seria uma espécie de mutirão carcerário. Isso já foi alinhado com a Defensoria para que possam ser vistos todos os processos, inclusive ele está expondo nesse momento aqui para os internos, na palestra, né, e que vê se existe algum benefício que possa ser atendido. Qual a programação dessa semana? O que está acontecendo? A semana foi aberta na segunda-feira com uma missa com o Padre Geraldo, que tivemos a presença também da doutora Sandra. No dia de terça-feira foi feita aqui uma atividade de saúde com aferição de pressão, teste de glicemia, entre outros. Ontem iniciou-se um torneio que será finalizado no dia de amanhã. Hoje também tem uma atividade voltada para as mulheres, que é um dia de salão de beleza, para que elas possam melhorar sua autoestima. E durante toda a semana, até a sexta-feira, nós estaremos aqui com esse tipo de atividade laboral, algumas, e outras atividades que a gente entende que é de interesse do interno. Eu observei também que existe a participação por conta deles nessa palestra que está sendo dada. Sim, essa palestra aqui é para falar dos direitos e deveres, que eles têm muitas dúvidas em relação a vários questionamentos, como progressão de regime, database. E aí eu fiz questão que o defensor viesse e tocasse muito nesse ponto para que eles possam entender, né, o que realmente acontece quando ele deixa de voltar de uma série temporária, quando ele comete alguma falta grave. É para que ele possa ter esse entendimento, para que ele pense duas vezes em fazer isso, que isso só vai prejudicá-lo no futuro. Olha, a organização daqui do presídio entrou em contato com a Associação dos Profissionais de Beleza, falando que ia ter essa semana do carcerário e se a associação podia estar trazendo um serviço voluntário às presidiárias. E eu, como presidente, né, da entidade, logo acatei o convite. Esse é o papel da associação, né? É levar a beleza em todos os lugares, independente de qual seja presídio, onde for. Então, quando eles convidaram, logo eu disse sim, contatei toda a equipe e a gente hoje está aqui. Como é para você poder ajudar essas mulheres a se sentirem mais bonitas? Para mim, como ser humano, extremamente gratificante. Eu acredito que esse é o papel do ser humano, né? É ajudar. Então, para mim, como ser humano, eu tô me sentindo muito feliz. E assim, a recepção delas, das presidiárias, o carinho que elas receberam a gente aqui. Então, isso vai ficar na história, assim, gravou em mim. Foi muito bacana. É o primeiro ano que você vem participar? É o primeiro ano. Eu sentei, inclusive, até com a organização do presídio. Falei que a associação está aberta. Quando tiver novas oportunidades, eles podem estar nos chamando, que nós vamos estar vindo com todo prazer.